presença, eu ia brincando ao final da manhã dizendo que seria um desafio disputar com a hora do almoço. Agora eu vou dizer que é um desafio disputar com o período pós-almoço. Estava compartilhando com alguns companheiros de longa data, tive a felicidade de reencontrar, que isso me fez lembrar que no mestrado na UFRJ, que um colega meu assistiu a cadeira toda em pé. Também meio-dia e meia, às 14h30, com direito a uma feijoada na sexta-feira, é convidativo, né? E aí o professor perguntou, mas meu filho, por que em pé isso tudo? Foi o professor, é isso, ou ficar, ou dormir na sua frente, eu não quero ser reprovado. Então, brincadeiras à parte, fiquem à vontade, espero que seja uma oportunidade relevante, possa transmitir essa mensagem do projeto H2020 Neos. E assim, apenas como um exemplo, naturalmente, chegamos à cidade de Campinas, poderíamos nos referir a qualquer cidade, enfim, região metropolitana, como dito inclusive pelos representantes do Ministério da UNCTIC, pegamos aqui Campinas, seja com seus habitantes, seja sua região metropolitana, seja em função da sua produção científica, pela quantidade de empresas e a sede de importantes institutos de pesquisa, o que é que nós vemos? Que é o motivo de estarmos aqui. Uma forte demanda por serviços e recursos de tecnologia da informação. Marquei aqui alguns pontos, poderia ter marcado outros, mas que apenas a título de ilustração destacam universidades, centros de pesquisa, órgãos públicos e órgãos responsáveis pela gestão da infraestrutura e dos recursos de tecnologia da informação. Como eles se mostram hoje? A despeito dos investimentos feitos, e aqui colocamos exemplos de conectividade, recursos de armazenamento, recursos de processamento. Vemos cada uma dessas cores indicando que esses recursos estão separados entre si. Ou seja, o modelo atual apresenta claras limitações tecnológicas. Em primeiro lugar, um gerenciamento independente. Desintegrado, mais uma vez, perdendo carona nas apresentações da parte da manhã. Ou seja, ausência de compartilhamento, trazendo desperdício de recursos, bem como a necessidade de um maior investimento do que necessário, seja em CAPEX ou em OPEX. Apenas para ilustrar um cenário, falou-se tanto em cenário de cidades inteligentes, segurança pública, podemos considerar um cenário no qual houvesse, por exemplo, uma demanda por um evento, um jogo de futebol, um carnaval fora de época, enfim, uma festividade, uma atividade desse porte na cidade, para a qual houvesse uma grande frequência, uma grande audiência. Essa audiência vai demandar naturalmente serviços, mas esses serviços não vão se manter por todo o tempo. Não há necessidade que esses recursos sejam providos durante todo o tempo apenas para um evento pontual, algumas horas, poucos dias. É disso que nós falamos em desperdício de recursos e ausência de compartilhamento. E é interessante perceber que isso, no ver do projeto, vai exatamente ao contrário do que nós vemos na economia. Na economia de compartilhamento, aqui vemos diversos logos indicando empresas que acredito que os senhores naturalmente têm compartilhado sempre, não usam, falando de que o compartilhamento é a chave do mundo inteligente. Para mim, que toca bastante, é esse caso aqui, da Joaninha, porque eu tenho uma filha que está fazendo, inclusive, um ano hoje. Então, um aluguel de brinquedos é algo importante para um pai de pequena viagem, primeira viagem. Mas aqui vemos Kickstarters, vemos Wikipedia, Airbnb, Uber. Ou seja, a chave do mundo inteligente passa pelo compartilhamento. Mas qual é o cenário de tecnologia da informação no entender do projeto? Já há compartilhamentos, e aqui vemos exemplos de compartilhamento. Essa resolução Anatel 683, ela fala do compartilhamento da infraestrutura de suporte, mastros, antenas, enfim, essa infraestrutura civil, digamos assim. Isso, claro, traz facilidade, redução de custos, segurança, compartilhando em escala crescente recursos de infraestrutura, de armazenamento e de processamento. E aqui os senhores veem, eu explorei aquele slide, alguns slides atrás, nos quais esses recursos estavam separados. Mas, por exemplo, por que não poderíamos, sob demanda, requisitar capacidade de armazenamento disponível numa outra infraestrutura por um outro provedor?
Por que não promover a ligação com os recursos de armazenamento e os recursos de conectividade utilizados ou providos por um outro, perdão a redundância, provedor de infraestrutura? Por que não colocar serviços ou hardware utilizando infraestruturas que são alugadas, digamos assim, sob demanda, de acordo com a necessidade, que são construídas de forma rápida? Ou seja, a nossa visão passa pelo compartilhamento em escala crescente, em que haja novas relações entre os provedores dos serviços, da infraestrutura, do processamento e aqueles usuários ocasionais, os inquilinos em português ou, como se diz em inglês, os tenants, dando agilidade na contratação de acordo com a demanda, ou seja, promovendo um mercado em que haja poder de escolha e responsabilidade. Dentro desta visão, e voltamos àquela nossa definição. O que será uma slice? Essa piada ficaria melhor na hora do almoço, né? Eu tinha calculado por causa disso, mas depois ainda está valendo, né? Então, será que um slice é isso? O que será um slice? O slice, ou o conceito de slice, ou network slice, é um tema emergente em redes. E ele, enfim, tendo, não há uma definição pactuada, até algo curioso, porque para alguns órgão de padronização, o conceito de slice é o que equivale a network slice em outros, e já o de slice não bate com o slice no outro, então aquela miscelânea dos conceitos dos padrões continua aqui. Mas, fazendo uma tentativa dentro desse tempo que nos cabe, o slice é a parte de rede dedicada que é construída sobre uma infraestrutura composta principalmente, mas não limitada à conectividade, armazenamento e computação. Ou seja, avançamos em relação ao conceito do slicing de rede e partimos, isso vai ficar destacado à frente, para o conceito de slice que envolve a rede e a nuvem. Para que esse conceito saia do papel e se torne realidade, há necessidade de um gerenciamento embutido que suporte pelo menos um serviço em determinado momento. Como também foi dito, de nada adianta os quais o NERS pode servir como um grande ambiente de orquestração dessa federação, multiplataforma, multidomínio, trazendo esse slice, ou essa slice, reunindo recursos de nuvem e de rede, atendendo a serviços diversos no ambiente da cidade. A cadeia de valor, então, que nós imaginamos. Vamos expor capacidades. Os fornecedores podem, por exemplo, oferecer APIs aos clientes de negócios verticais, para conceder a capacidade de gerenciar suas próprias fatias. Então, é uma possibilidade que nós vemos, potencial, para alguém que vá se apropriar dessa cadeia de valor. Podemos pensar numa integradora das instalações do cliente, segmentos de rede complementares, podem ser uma mesma cidade, tornando-se parte integrante da solução, exigindo uma rede convergente e integrada a processos metropolitanos, perdão, já existentes. Falou-se aqui, por exemplo, da RMC nos trabalhos de segurança pública das cidades aqui no entorno. Aplicativos de hospedagem, ou a capacidade de hospedar versões virtualizadas de funções e aplicativos de rede. E, por fim, a hospedagem de terceiros ou over-the-tops sob demanda. Capacitar parceiros a oferecer diretamente às cidades o aumento da rede de operadores ou de outras capacidades, que assim criem valor. Desta maneira, o que nós já fizemos? Nós já concebemos e empregamos esse conceito de slice da service em 4 demonstrações que já foram apresentadas na primeira revisão do projeto em dezembro passado em Bruxelas e haverão de ser agora, claro, com o devido progresso, apresentadas novamente no encerramento que deve ser lá em Brasília, em Salvador. Arquitetura, projeto de componentes, interfaces já estão definidas, permitindo essa integração com as malhas de conectividade. Eu mesmo ilustrei de início uma demonstração que temos envolvendo Londres, São Carlos e Campinas, e impacto em organismo de padronização internacional, painéis, organização de eventos técnicos, palestras, convidados e diversos artigos científicos, todos eles disponibilizados aqui nesse site, que claro está à disposição de todos para consulta. Nos dará muita alegria com a sua visita. O que fazer agora? Fechar as especificações, implantar esse mecanismo integrado de gerenciamento e promover a validação da plataforma NERC, que é o nosso alvo para outubro, como eu disse, o encerramento é 1º de novembro. E isso tudo, e depois?
Com que forma? Pelo papel? Claro que não. Para prospectar parcerias estratégicas, setor produtivo, organizações de padronização, comunidades open source, projetos de P&D com foco em transferência de tecnologia. Isso faz parte do nosso manifesto e é naturalmente o nosso interesse de promover esse compartilhamento. Falamos tanto em economia de compartilhamento, por que não fazer isso mais bem? E dessa maneira eu encerro, espero não ter passado aqui do meu tempo e agradeço imensamente a oportunidade e estou à disposição para dúvidas. Seja agora, seja o nosso intervalo. Obrigado. Da hora, eu tinha preparado aqui uma visão geral para vocês sobre blockchain, mas eu vou falar rapidamente sobre isso e logo em seguida já vou chamar os nossos painelistas, né? O meu nome é Reinaldo Formigoni. Eu sou gestor de soluções blockchain aqui no CPTB. Nós temos trabalhado com o assunto blockchain há 2 anos e meio. Temos 2 projetos hoje em andamento em relação a blockchain, 2 projetos de pesquisa e desenvolvimento. E um deles é um projeto muito interessante, tem um apelo social incrível. Vocês vão ter a oportunidade de conhecer esse projeto aqui hoje, ele está intrinsecamente ligado à blockchain, ok? Às cidades inteligentes. Bom, muito bem. Falando 2 slides para falar de blockchain, para quem não tem uma noção muito clara do que é. Primeiro que existe uma expectativa muito grande em relação a essa combinação de tecnologias, assim como a IoT blockchain é uma combinação de tecnologias, na verdade, e é a grande disrupção de evolução hoje da internet. A internet começa lá nos seus primórdios, suportando o texto, passa já na década de 90 suportando voz e mais recentemente vídeo em diferentes formatos, em diferentes tipos de aplicação. E o próximo passo, que já tem, vai fazer 10 anos, é a internet do valor, ou seja, você tem a possibilidade de usar a infraestrutura da internet para fazer transferências e monitoramento de ativos de maneira geral, né? Então é uma coisa extremamente disruptiva e a gente tem a possibilidade de aplicar isso também em cidades digitais, né? Bom, e do que a gente vai estar falando especificamente aqui hoje? A gente pode dividir as aplicações blockchain em 2 grandes grupos, tá? O primeiro grupo aqui são as aplicações que a gente chama aqui do blockchain 1.0, são as aplicações focadas em criptomoedas. Para vocês terem uma ideia, hoje são mais de 1.200 criptomoedas catalogadas, e grande parte dessas sendo comercializadas de alguma forma. Então, a gente pode dizer que as criptomoedas foram a primeira grande aplicação do blockchain. Primeira grande aplicação de sucesso. O que a gente vai estar falando aqui hoje é o blockchain 2.0, ou seja, a evolução das plataformas, isso depende de 5 anos, a evolução das plataformas de desenvolvimento permitiram que outras aplicações além de criptomoeda pudessem ser desenvolvidas. E com isso, então, surge uma série de possibilidades em diferentes setores de aplicação de tecnologia blockchain, ok? Bom, isso aqui é só para vocês terem uma visão geral das possibilidades de aplicação de blockchain em cidades inteligentes, né? Então, a gente pode começar aqui falando um pouquinho de economia comunitária. Algumas prefeituras já nos procuraram para tratar desse assunto, ou seja, você tem a possibilidade de criar uma economia, desenvolver uma plataforma de economia comunitária baseada em tokens criptográficos para pagamento de diferentes serviços de uma prefeitura.
A outra aplicação, que é o que a gente vai explorar mais aqui hoje, é a possibilidade de aplicações na área de saúde. A vertical, ela é totalmente pensada em blockchain. Então, nós temos uma série de soluções na área de cidades inteligentes que trabalham com atuadores, sensores e principalmente com inteligência humana. Eu fico toda hora batendo nisso porque as pessoas acham que tudo isso é panspermia cósmica. Eu estou falando de inteligência humana. Tem que ter inteligência, tem que ter estudo. Há uma apologia em curso que ninguém precisa mais estudar. Na internet está cheio de gente falando, mas para que estudar? Só que todo mundo, quando chega numa sala cirúrgica, quer o quê? Quer que o médico tenha feito a melhor universidade, que não tenha cabulado aula, que não tenha bebido no dia anterior, que não tenha um monte de coisa, quer que ele seja realmente um semideus. Se não Deus, é porque ele está num momento crítico da vida dele. E vamos parar com isso, é um outro ser humano. E desde os 18 anos, eu trabalho a serviço do conforto da medicina, do médico, trabalhando em inteligência de situações críticas. Eu sempre fui part-time na universidade e sempre comecei com consultoria muito cedo na minha vida. Aos 13 eu sabia que eu queria ser um matemático puro. Por que eu queria ser matemático puro? Eu não entendia nada disso. Eu queria ser um geômetra, na verdade. E fui ser um geômetra. Fui embora para a Inglaterra, trabalhei, implantei laboratórios científicos em 91 países na área de inteligência. E nessa área de inteligência, há 14 anos eu fui para os Estados Unidos trabalhar em cidade inteligente. Lá nós já estávamos trabalhando prevenção de perda de dados, que é um trabalho que nós estamos fazendo na Fiesp em São Paulo, onde nós tínhamos 120 vagas e em 2 dias tinha 800 pessoas inscritas, né, na LGPD, e nós estávamos falando sobre como se preparar para a Lei Geral de Proteção de Dados, principalmente em áreas críticas, ou seja, dados sensíveis. E o que nós entendemos, tudo isso são soluções que nós já trabalhamos, e alguns colegas estiveram aqui falando sobre os seus produtos, sobre os seus serviços, e o que o Brasil precisa é de espaços como esse, mais pessoas trazendo soluções para todo mundo se conhecer, porque nós temos aí quase 2 mil cidades sem médicos atualmente. Então, o que nós vamos fazer, na verdade, é juntar nossas forças em equipes, em compliance e dar uma solução a esses países, ou melhorar essas cidades. Né? Aqui, na USP, nós, dentro do GAES, nós fizemos a proposta, minha área de inteligência artificial, que são sistemas cyberfísicos e cibersegurança. São sistemas que fazem leituras diversas, ou na área industrial, ou na área humana, e que isso tenha interoperabilidade em nuvem. Nós escrevemos um projeto do Hospital 4.0 ou da Clínica 4.0 para nos dar um pouco melhor, né, de visão à classe médica e a todos os profissionais da área da saúde. Então, com isso, a gente vai resolver um monte de problemas. Aqui nós temos uma central totalmente brasileira que ela atende até 64 pacientes em tempo real e hoje ela pode trabalhar dentro de uma UTI e ela tem uma assertividade, um grau de acurácia fantástico. Então, tudo isso para nós são soluções de casa. São soluções onde o Brasil hoje está par a par com quaisquer que sejam as nações do mundo. Se nós falarmos em termos de inteligência humana, eu quero ver quem é que vem aqui discutir conosco, ou na academia ou mesmo na iniciativa privada, onde nós temos alguns da academia que estão prestando serviço também. Eu acredito que o que nós precisamos, na verdade, é dar um pouco mais de inspiração para os jovens e mostrar para eles que o Brasil tem jeito sim. Trabalho em Brasília quase toda semana e em Brasília nós temos lá mais de 90% de pessoas que querem fazer o Brasil mudar. Então, se o Brasil quer mudar, nós vamos fazer o Brasil mudar. Sempre foi assim em todas as nações. Aqui são alguns projetos já realizados. Há 11 anos atrás, eu coloquei o primeiro sistema de telemedicina dentro dos navios da Transpetro. O que, que eu queria na época? Eu queria levar um monitor multiparamétrico, essa coisa? Não, eu queria dados. Eu sou um cara especializado em computação cognitiva, em computação quântica, e o que nós queremos? Levar uma informação que tenha muito mais assertividade para auxiliar os médicos. Parabéns, eu estive lá em Rio Verde, né, há pouco tempo. A gente anda pelo país todo e nós chegamos a certos lugares
que os médicos estão desenvolvendo tantos aplicativos, né? A gente tem hoje mais de 600 aplicativos feitos por médicos, né? Parabéns a todos que tomaram esse peito à frente. À frente está o professor Eduardo, que é um professor titular há 42 anos, prestando serviço. Se vocês colocarem alguns trabalhos, né, na internet, vocês vão ver uma cobertura que nós servimos o país em situação crítica. Nós desenvolvemos inteligência artificial, inteligência mecânica, para que a gente possa ter uma série de serviços à disposição do cidadão. A ABIMO, a Associação Brasileira de Indústria, ela leva para dentro da indústria soluções de automação, soluções de fazer com que a empresa tenha o seu ganho produtivo na área de processos e na área de mecanização de maneira geral. Em cima é mais um dos trabalhos que nós fizemos na CCR, fazendo com que alguns projetos tenham alcance para a área remota, ou seja, nós temos um equipamento, inclusive, que nós trabalhamos na área de inteligência dele. Aqui está a Lara Lima, nossa engenheira. E, na verdade, esse é um equipamento muito simples. Ele é um monitor multiparamétrico móvel. Ele ficou um ano em Antártida. Então, aqui a gente pode fazer 9, 10 exames em 4 minutos. Não, uma ECG até 12 derivativas. E uma série de outros equipamentos, ou melhor, outros dispositivos, devices, para que o médico tenha à sua disposição. O que significa isso? Significa que qualquer que seja a nossa atuação, nós temos que ter equipamentos. A inteligência, na verdade, ela vai usar o que está dentro disso aqui. Mas aqui dentro tem a sua inteligência humana. E que o médico, em tempo real, nos navios, por exemplo, a gente estava em alto mar, em 4 segundos você tinha um atraso de comunicação e o médico lá no Rio de Janeiro via exatamente o que o paciente estava tendo dentro dos navios. Ora, aqui em cima nós temos uma câmera automática, então nós temos hoje um equipamento com alta interoperabilidade para salvar vidas. E que o médico pode ter à disposição e manusear. Isso é super simples. Aí ele vai para um sistema em nuvem, onde nessa nuvem nós temos toda essa condição de blockchain já para separar essas condições. Então, eu trabalho numa área de inteligência. E a nossa grande força são projetos. As nossas soluções são em projetos. E o outsourcing que nós fazemos são com iniciativas como vocês para levar esses pacotes para resolver problemas no país. Todo mundo quer trabalhar nas grandes cidades. Nós estamos indo para as pequenas cidades. Eu acho que eles têm uma grande contribuição que é nos ensinar como trabalhar nas cidades para depois a gente chegar em grandes centros. Então, aqui, tecnologia e segurança do paciente. Muito obrigado a todos.